falar hoje sobre como estar bem vestida estando acima do peso. Vamos lá? Eu sou a Marina Gazola e ensino mulheres a se sentirem seguras e bem vestidas em qualquer ocasião, independente do seu tipo de corpo e do tamanho do seu bolso. Vamos embora, gente! Vamos lá! Tem gente que pensa assim, tem jeito não, gente. Eu estando acima do peso assim, não tem jeito. Só se eu fosse magra. Só se eu não tivesse essa barriga que eu tenho, só se eu não tivesse esse pneuzinho que tanto me incomoda, só se eu tivesse, sei lá, coxa mais fina, quadril menos largo, né? Não é assim? Só que não é assim, tá? Você pode muito bem ser uma mulher bem vestida, alinhada, segura, de acordo com qualquer ocasião, mesmo estando acima do peso, independente do tipo de corpo que você tenha. Pode sim. Vou mostrar aqui algumas dicas para vocês hoje, tá? É o seguinte, como é um assunto assim muito amplo, eu resolvi dar três dicas que você deve usar e três dicas que você deve evitar. Para você que tá me escutando aqui hoje, que tá acima do peso, que tem um corpo oval, quem sabe quem é corpo, o que é corpo oval? Tem gente que não sabe, né? As minhas alunas que estão aqui, eu tenho certeza que sabem o que significa um corpo oval, o que significa um corpo ou corpo redondo, que a gente chama assim também. Dentro dos cinco tipos de corpos que a gente estuda, dentro do meu método, eu falo sobre cada um deles. E um deles é o corpo oval ou corpo redondo, que a gente chama. E esse é um corpo que normalmente está acima do peso. Tem algumas características muito peculiares desse tipo de corpo, né, conforme as medidas. Mas eu não vou abordar aqui hoje isso, tá? Eu quero só que vocês entendam que quem realmente está acima do peso pode ser bem vestida com as dicas que eu vou dar aqui hoje. Tá bom? Então, o primeiro passo, gente, para começar essa história é aquele ponto que eu sempre falo com vocês, o autoconhecimento. Você precisa realmente conhecer a fundo o seu corpo. E é isso, é pra ir para frente do espelho, gente, e tentar identificar. Principalmente os pontos que você gosta mais no seu corpo, valorizar esses pontos fortes e disfarçar os pontos que você menos gosta. E não tem jeito, gente. Toda mulher tem os seus pontos fortes e os seus pontos fracos. Todas elas, tá? Não é porque uma mulher é magra que ela não tem ponto fraco. Isso é uma mentira, né? Às vezes vocês olham para mim e falam assim: ah, Marina é magra, tudo que a Marina veste fica bom. Vocês que pensam. Já falei isso para vocês várias vezes, né? Não é somente isso, gente. Tem algumas modelagens que eu visto, algumas roupas que eu coloco, que não ficam legais. Não ficam mesmo. E assim acontece pro corpo pera, assim acontece pro corpo triângulo invertido, assim acontece pro corpo oval, que eu vou falar aqui hoje. A gente sempre vai ter uns pontos mais legais. E isso cada uma de vocês precisa descobrir, né? Vá pra frente do espelho e pensa. Você sabe, ninguém melhor do que você para conhecer o seu corpo, né? Então, tudo bem, você tem barriguinha, você tem o quadril muito largo que você não gosta, tudo bem, mas eu tenho certeza que você tem vários pontos fortes. De repente é o colo, que pode ser valorizado ainda mais, que é uma parte do corpo que você gosta, os ombros, não sei, cada uma vai saber o seu, né? Os seus. Por isso o autoconhecimento é tão importante, né? Então vamos lá, vou mostrar algumas fotos aqui para vocês. Primeira coisa. Vou mostrar modelagens que acho legal que vocês invistam. O que que você deve usar? Então vamos lá. Ó, a história da cor, primeiramente. A história da cor. Gente, não tem jeito. A cor mais escura, ela tende a retrair, ela tende a diminuir, ela tende a minimizar. Isso é um fato, né? Então, preto, azul marinho, o cinza mais escuro, o marrom, que tá super em alta agora, o próprio verde militar, o violeta, né? Violeta mais fechado, mais sala também. São cores escuras, cores mais profundas, que quando aplicadas em determinada região do corpo, vai disfarçar. Vamos pensar aqui comigo, um macacão desse que eu acabei de mostrar aqui, um macacão preto. Imagina se esse macacão fosse um macacão branco, ou off-white, ou bege. Então, quem tá acima do peso, quando usa cores mais escuras, tende a disfarçar essas áreas do corpo que quer
que quer diminuir. Então, por exemplo, o quadril muito largo, a coxa muito grossa, que tem celulite, que tem gordura localizada, ou mesmo a região do busto, às vezes o pessoal tem muito busto e quer disfarçar. Nada melhor que isso que usar, investir em cores mais escuras. Tá bom? Deixa eu mostrar outros modelos para vocês. E, inclusive, esse macacão que eu tô mostrando aqui, ele não só é bom pela cor, como também pela modelagem dele, para quem tá acima do peso, tá? É, por exemplo, o azul marinho, que é ótimo também, eu acho super chique o azul marinho, adoro a proposta. Então, sempre investir em cores mais escuras. E eu tô mostrando uma peça única aqui, que é o macacão, mas não só o macacão, para tudo. Uma calça mais escura, uma blusa mais escura. Então, vamos imaginar que você é uma pessoa que está acima do peso. Só que quando você vai para frente do espelho, o maior peso visual que você identifica é na parte de baixo do seu corpo. Então vamos supor que você está acima do peso e tem quadril muito largo, coxa muito grossa. E a parte de cima sua pode até ser um pouquinho mais fina. O que que você vai fazer? Investir em partes de baixo mais escuras. Então sempre uma calça preta ou azul marinho vai vestir melhor. Também tem que levar em consideração a modelagem, tá? Do que uma calça, por exemplo, branca, bege, do jeito que eu falei. Entendem? E a parte de cima, a mesma coisa, tá? Mostrei o macacão azul marinho. Deixa eu ver o que mais que eu tenho aqui de cor mais escura para mostrar para vocês. Olha só. O Marsala. Lembram do Marsala que eu falei? É um tom de vermelho bem profundo, bem escuro. Também é uma proposta interessante. E aí depois eu vou voltar nessa foto aqui para falar das sobreposições, que eu também acho bem interessante para quem tá acima do peso, tá? Então, cores escuras. Outra coisa também, gente, isso aqui é estratégia de imagem, tá? Cor escura e estampa pequena. Aí você vai falar pra mim, o que é estampa pequena e estampa grande? É isso aqui, ó. Isso aqui é uma estampa grande, é uma estampa que chama super atenção, uma estampa de fundo claro, uma estampa geométrica, na verdade, mas é uma estampa grande. Isso daqui, ó, é uma estampa menor. Olha a diferença. Listra fininha com fundo escuro. Então, eu considero estampas mais estampas pequenas melhores para quem está acima do peso. Justamente por isso, porque a estampa grande ela chama muita atenção, gente. Visualmente, ela tende a crescer aquela região do corpo que ela está sendo aplicada. Aqui, de uma maneira geral, acho que são duas peças. Acho que é calça e um cropped. Na mesma estampa. Então, assim, é legal porque além de ter o fundo escuro, é uma estampa considerada pequena. Agora, olha só, vamos voltar de novo nessa foto aqui, ó. Olha como cresce. Essa é uma outra, eu vou mostrar aquela novamente. Cresce no olhar. Quando você olha a pessoa, você tem a impressão que tá crescido, né? Então, e ainda mais um vestido, que é uma peça única que pega o corpo inteiro praticamente. Não fica tão discreto quanto uma estampa mais fininha. E aí, quando eu falo estampa pequena, a gente pode ser o poá. Então, muita gente pergunta pra mim, Marina, eu tô acima do peso, eu posso usar poá? Pode, mas prefira um poá menor. Melhor do que aqueles poás imensos, né? Aquilo lá, gente, realmente chama atenção. E parece que você vai ter mais busto, parece que você vai ter mais quadril, parece que você vai ter o tronco mais largo. Então, evitar, de preferência, tá? Ó, vou voltar naquele. Tá vendo como chama atenção? E o fundo claro. Né? O fundo branco, off-white, bege, vai chamar muito mais atenção do que o fundo escuro. Tá legal a modelagem dessa roupa, do vestido? Sim, tá legal. Mas se você quiser chamar menos atenção, se você quiser estar tá mais discreta e com essa sensação de visualmente menor, é preferível a estampa menor, a estampa pequena. Sobreposições de três peças, de preferência, para poder afinar a silhueta. Então, quando eu falo sobreposição, é isso aqui, ó. Aí eu vou voltar nessa foto aqui, ó. Aqui, na verdade, são duas peças, né? Um macacão e um blazer. Mas poderia ser uma calça, uma blusa e um blazer. Poderia ser uma calça, uma blusa e um cardigan. Uma calça e uma blusa e uma jaqueta, do jeito que eu tô aqui hoje. A gente considera isso a terceira peça. Quando você usa uma peça assim por cima, do jeito que ela colocou, principalmente peças de cores diferentes, igual ela fez, instantaneamente a silhueta dela é afinada. Então, o que era para ser isso aqui, que é a dimensão do corpo dela, na verdade, virou isso daqui.
né? Essas peças, no caso o blazer, quando são colocadas de forma entreaberta, do jeito que ela está usando, cria duas linhas verticais frontais no corpo dela. E isso afina de imediato. Então, gente, terceira peça são super amigas das mulheres que estão acima do peso. Pode ser qualquer coisa que você quiser usar. Aí você vai falar assim para mim: ai, Marina, aqui onde eu moro é muito quente, não dá. Então tenta, de repente, um cardigan sem manga, do jeito que eu sempre falo com vocês, um colete em alfaiataria sem manga também, para poder usar com uma camiseta por baixo, com uma regata, que são peças mais leves, tá? Mas o uso da terceira peça realmente é muito bom. Vou mostrar outros exemplos aqui para vocês, ó. Agora aqui pro frio. Legging preta, que a gente falou, né, na semana passada, camiseta branca e um blazer nesse tom, que eu adoro, por sinal. Tá vendo como afina, gente? E aí, outra coisa boa também, desfaz o quadril, né? Então, quem tem quadril largo, ótimo também para disfarçar. Vestido e cardigan, também é uma boa. Então, o vestido preto, que é um clássico, ótimo para quem tá acima do peso. E aí, joga um cardigan por cima. E percebam que o cardigan que ela tá usando, gente, é até mais comprido do que o vestido. Isso pode, tá? Pode ser mais comprido, pode ser mais curto que o vestido e pode ser da mesma altura que o vestido que você estiver usando, por baixo. E o que que ele faz? Afina automaticamente a silhueta. Aí você vai me perguntar assim: Marina, tá, mas aí eu posso usar a terceira peça, ou aqui no caso a segunda peça, fechada? Assim, ó, pegar minha jaqueta jeans e fechar? Até pode, mas não vai fazer o mesmo efeito. O efeito de afinamento de silhueta se dá quando você deixa essas duas linhas aqui, ó, verticais, na frente do seu corpo. E aí tem que ser entreaberto mesmo, ó, igual eu tô usando aqui, tá? Se você fechar, não vai ter essa linha, né? Essas duas linhas. E o mesmo se aplica, pro cardigan, pro blazer, pro colete, enfim, qualquer uma dessas peças. Vamos ver mais. Eu acho que eu tenho. Ah, aqui, ó, tem mais uma também que eu adoro. Olha que lindo, gente. Uma roupa toda preta por baixo, calça wide, uma calça reta, ampla, blusa preta e um blazer, um casaco, um tipo de casaco lindo, por sinal, por cima. E eu adorei essa estampa preta e branca. E aí é justamente isso, o blazer entreaberto dá aquela afinada boa, né? Uma outra coisa também que eu quero chamar a atenção de vocês: o tipo de calça. Sempre que você tá acima do peso e tem o quadril largo, porque tem gente que tá acima do peso, mas não tem o quadril tão largo assim. Se você tem e quer disfarçar, prefira essas calças retas, ou pantalona, ou flare. Evite as calças skinny, aquelas que afunilam demais na região ali da canela, sabe? Por quê? Porque quando você afunila na região da canela, seu quadril cresce ainda mais. Então não é tão legal para quem quer disfarçar, tá? Vamos lá, deixa eu ver o que mais. Terceira dica, então. A primeira foi a cor, né? A cor estampa pequena. A segunda, sobreposição. E a terceira, o que que você vai focar? Marcar o corpo com modelagens estratégicas. Então, gente, muitas vezes quando a gente está acima do peso, as mulheres que estão acima do peso chegam para mim, por exemplo, dentro do curso, e falam: ai, Marina, eu só uso roupa larga para disfarçar, para não ficar marcando, para não ficar me incomodando. Eu tenho a impressão que se eu coloco uma roupa mais ajustada, mais certa no corpo, aquilo vai marcar minha celulite, vai marcar a gordurinha que eu tenho aqui na lateral da cintura ou aqui na barriga, e eu fico incomodada. Então, falar para vocês: tudo bem, eu entendo, vocês queiram usar modelagens mais amplas, mas não pode ser ampla demais a ponto de deixar o seu corpo sem marcação. Uma marcação sutil tem que ser, tá? Então vou mostrar aqui alguns exemplos para vocês. Olha só. Isso aqui para mim, ó, esse tipo de vestido é lindo, mas eu acho que tá amplo demais para a silhueta dela. Então, seria legal, até porque ela tem cintura marcada, né? Essa linda que eu sempre mostro aqui pra vocês, gente, ela se chama Tanesha Avashi. E o Instagram dela, para quem quiser segui-la,
Para quem é plus size, para quem está acima do peso, quem quiser seguir uma inspiração de moda legal é ela. O Instagram dela se chama Girl with Curves, tá? Girl with Curves, tudo junto. Então, é uma boa. E aí, ó, eu adoro os looks dela, né? Mas eu tô colocando aqui só para vocês sentirem um negócio. É, se a gente conseguisse afinar um pouquinho mais, fazer um pouquinho mais de cintura nesse vestido, eu acredito que ficaria melhor. Ou fazer uma pencezinha na parte de trás para poder tirar um pouco do excesso do tecido. Tá bom? Deixa eu mostrar aqui então algumas modelagens que são legais para você marcar o corpo sem ficar disforme, sem ficar aquela coisa reta demais. Olha aqui. Ai, cortou bem em cima da blusa dela, mas é isso. Estão vendo que ela tá com uma calça do jeito que eu falei para vocês agora, uma calça reta, que disfarça bastante o quadril. Por quê? Estão vendo que o quadril tá uma linha reta com a perna dela até o final, até a barra da calça? Isso é legal, não fica aquele quadrilzão marcado demais, né? E a blusa, olha só, é uma blusa larguinha, mas ela tem uma marcação aqui na altura da cintura, principalmente. Então fez o corpo. O negócio, gente, é fazer o corpo. De alguma forma, mostrar onde está o busto, onde está a cintura, que pode não ser tão marcada, mas você tem uma cintura que é diferente da largura do seu quadril. Então, é importante que você mostre isso, né? E o quadril onde está, ó. Então, eu consigo ver. Mas é uma blusa soltinha, olha só, o braço. Para quem não gosta daquele braço de fora, falar, ah, eu estou acima do peso, meu braço está gordinho, eu não gosto de colocar regata, não gosto de colocar manga curta. Então, usa uma blusa de manga mais comprida, só que é uma manga larga, de um tecido que flui, de um tecido que escorre no corpo, né? E não marca, não faz volume, não arma. Tá bom? Então, eu acho que isso é estratégico também. Você procurar, e aí você fala assim pra mim, Marina, essa blusa assim, essas modelagens assim são difíceis de encontrar. Realmente, gente, não é em qualquer lugar que você vai achar uma blusa desse tipo. Mas aí que tá o X da questão que eu sempre falo para vocês. Precisa garimpar, precisa procurar, precisa estar sempre de olho nas lojas, precisa, né? Então, assim, uma hora você. A hora que você menos espera, você vai encontrar uma blusa desse tipo que eu mostrei aqui hoje. Então, por isso que a gente tem que estar sempre de olho. Por exemplo, assim, a gente sempre tem aquelas lojas que a gente sempre gosta de passar, as nossas preferidas, não tem? Então, escolha, eleja umas duas, três lojas que você goste, que você tenha sintonia, né? E sempre olhe, gente, toda semana pelo menos dá uma passada, dá uma olhadinha. Se for uma loja online, melhor ainda, que aí você tem acesso praticamente todo dia. E fica de olho no que está entrando de novidade. Entra coleção, sai coleção, você tá por dentro daquilo. Então você acompanha e sempre você vai ver um achado legal para o seu tipo de corpo, né? Vamos ver aqui. Então, essa blusa eu achei fantástica, achei ótimo. Assim, ó. Aí vocês vão falar assim pra mim, ai, Marina, calça crochê pra quem tá acima do peso? Pode? Com certeza pode. Tem que saber usar. Tem que saber jogar com a parte de cima de forma que te valorize. Mas é uma calça, olha lá. Ela tem o quadril largo, ela não tem cintura tão marcada, né? Ela tem bastante busto. Então, ela soube colocar de uma forma com uma blusa para dentro da calça que ficou super discreto, ficou bonito, ficou elegante. Não ficou justa demais, nem a calça nem a blusa. Então, eu acho que fez uma marcação excelente para o corpo. Ó, uma outra modelagem. Olha só, que interessante. Ela tá usando listra horizontal e tá tudo bem, tá tudo certo. Você vai falar assim: ai, nossa, eu tô acima do peso, eu tenho que fugir de listra horizontal. Não posso usar de forma alguma. Depende, gente. Depende do seu tipo de corpo. Você pode sim, de repente, estar acima do peso, mas igual eu falei, o seu peso visual é mais, o seu peso corporal é mais a parte de baixo do seu corpo. E a parte de cima, às vezes, não é tanto. Eu conheço pessoas assim, que são maiores embaixo e são finas na parte de cima. Então, qual é o problema de fazer isso aqui que a Tanisha fez, ó? Colocar uma parte de baixo mais seca, uma bermuda em alfaiataria, preta, né, cor escura, para minimizar, diminuir,
E na parte de cima ela pode explorar um pouco mais. Ela pode colocar um PIB, ela pode pôr uma listra vertical até mais grossa, ela pode jogar um colar mais impactante para chamar a parte de cima chamar atenção para a parte de cima do corpo dela. Sempre sem problemas. Bom, então essas foram as dicas do que você deve apostar. Agora eu vou falar o que você deve evitar. Então, para o pessoal que está acima do peso, o que você vai fugir? Assim, como princípio básico. Volume, né, gente? Babado, manga bufante, drapeados demais, elástico, lastex demais, né? Então, coloquei esse exemplo aqui desse vestido para vocês verem e pensarem. Tudo que for babado e babado, gente, em qualquer região, tá? Na região do quadril, nos vestidos, ou na parte de baixo, ou mesmo na região do busto. Eu vejo muita blusa, por aí, com aqueles babados aqui estrategicamente colocados em cima do busto. Aquilo ali, gente, é um terror para colocar volume no lugar que de repente a gente não quer. Quem tem muito busto, né? Quem tem essa região do corpo aqui, a parte de cima, mais volumosa e tá acima do peso, tem que fugir disso. Tem que ser assim, o mais fluido possível, menos textura possível, menos detalhe possível, né? Então fugir, tá? Fugir mesmo de aqui, ó. Babado, drapeado, né? Tudo isso. Aqui, inclusive, a manga do vestido dela, ó, é uma manga com ombrinho drapeado. Tem volume na manga também. Então, vamos voltar lá naquele tipo de corpo, né? Acima do peso e parte de cima, principalmente, com volume. Braço gordinho, seio demais, estômago alto, barriga, né? Pescoço curto e pescoço mais grosso. Tudo isso, se você tem essas características, evite volume nessa região da parte de cima, né? Vamos ver aqui mais. Outra coisa que você deve evitar, na minha opinião. Calça de cintura baixa. E aí, cuidado, tá, gente? Porque as calças de cintura baixa estão voltando. Estão voltando. Então, essa daí é uma calça baixa? Não é tão baixa, mas é, né? Você já vai encontrar calças bem atuais nessa coleção agora com essa altura de cós. Então, se você tiver acima do peso, fuja de calça de cintura baixa, gente. Fuja. Por quê? Porque a calça de cintura baixa, ela realmente evidencia a pochetezinha lateral, ela larga o quadril. Não é legal. Aí você vai falar, o que que eu vou usar então? Cintura intermediária é o melhor. Também não pode ser aquela cintura que vem até aqui em cima. Por quê? Porque se você tiver barriga, aquela barriga vai ficar totalmente localizada quando você fecha a calça aqui em cima. Já perceberam que acontece isso? Você vem e coloca uma calça aqui em cima, ó. Parece que a sua barriga todinha, que é espalhadinha, ela vem tudo aqui pra frente. Então também não é tão legal. O ideal é aquela calça de cós intermediário acima. Em cima do umbigo é o melhor para quem tá acima do peso, tá? Então, assim, cintura baixa, gente, nem pensar. Fuja mesmo. A não ser que você vá colocar uma blusa, por exemplo, que tampe essa região do quadril todinho. Mas mesmo assim, eu não acho legal, gente, porque cintura baixa é um terror para deformar o corpo da mulher. Deforma mesmo, né? Teve um tempo aí que se usou muita calça de cintura baixa e eu sentia isso. Quando a gente coloca uma calça mais alta, a gente vê a diferença. Como é que faz um corpo mais bonito? Como é que abraça mais o quadril, né? E fica uma modelagem mais interessante. E outra coisa que eu já falei, além da cintura baixa, evitar a skinny. Estão vendo, gente, como tá afunilada na perna dela? Até a barra? O que que acontece? O quadril faz isso aqui, ó. Se você coloca uma calça igual essa daqui que eu mostrei antes, ó. Olha como que minimiza o aspecto do quadril largo, gente. Cadê a calça que eu queria mostrar? Aqui, ó. Olha só. Nem parece que ela tem um quadril muito largo. Porque tem continuidade, né? Ó, desde o quadril até a barra, até a parte de baixo. Muito mais elegante, na minha opinião, muito mais bonito. E faz com que você se sinta segura e bem vestida em qualquer ocasião que você estiver frequentando. Tô indo para um almoço de negócios, vou com essa calça preta. Tô indo
levar meu filho na escola com essa calça preta e camiseta. Ok, melhor ainda. Tô indo pro shopping fazer compra com essa calça. Melhor ainda. Então percebe que quando você começa a apostar realmente em modelagens que são certeiras para você e colocar isso no seu dia a dia, seja qual for a situação que você esteja vivendo, percebe como você começa a se sentir mais segura dentro daquilo que você está usando? Porque a partir de agora você está fazendo escolhas mais certeiras, né? De acordo com o seu tipo físico. E é isso que eu gosto de passar aqui para vocês. Então, cintura baixa, tô fora, gente. Outra coisa que eu acho que você deve evitar. Sabe esses tecidos assim, muito estruturados? Tipo assim, ó. Olha, jeans, né? É um tecido estruturado e que não flui no corpo. Percebem isso? É um tecido que arma. Então, aqui, a própria modelagem do vestido já propicia isso, né? Olha a manguinha drapeada aqui, ó. Né? Essa manguinha que faz um efeito. E por ser no jeans. Imagina se esse vestido fosse nessa exata modelagem, a mesma coisa, só que se fosse, por exemplo, um crepe ou se fosse uma viscose. Imagina como aquele tecido ia fluir no corpo dela sem marcar. Muito melhor para quem está acima do peso, na minha opinião, tá? Então, e não é só jeans não, viu, gente, que arma. Tem muitos outros tecidos que não dão um caimento legal, no seu corpo, dependendo, claro, da modelagem, né? Do vestido, ou da calça, ou da blusa. Mas, por exemplo, vamos pegar especificamente uma camisa, que é uma coisa que eu falo muito aqui com vocês. Uma camisa em viscose, ela flui muito melhor no corpo, ela cai muito melhor do que, por exemplo, uma camisa. Deixa eu pensar, um tecido aqui. Tipo uma cambraia. Sabem? Camisa em cambraia, que é como se fosse uma sarja um pouquinho mais leve. Ela não tem aquele caimento. Então, para você que está acima do peso, que tem gordurinha localizada, que tem barriga, que tem essas aqui do lado, nas costas, né? Aquela gordura localizada nas costas, que tem o braço gordinho. Quando você pega uma camisa em cambraia, ela não vai ter o mesmo caimento do que uma camisa de seda, de viscose, de crepe, de algodão mais fininho. Então, isso é uma coisa estratégica também. Quando você colocar uma camisa em cambraia, com uma calça e colocar ela por dentro da calça, aqui do jeito que eu falo para vocês fazerem o efeito blusê, ela não vai dar aquele caimento. Agora, se você pega uma camisa em viscose e coloca por dentro da calça assim, ó, o tecido flui no seu corpo sem criar volume, sem armar. Muito melhor, então. Né? E aí, se você usar as dicas que eu dei lá no começo, de cores escuras ou estampas pequenas nessa camisa que eu tô falando. Pronto, já tá meio caminho andado, né? Olha só, como agrega volume. O jeans, muito, na minha opinião. O lastex, que é esse tipo de elástico, eu acho que chama muita atenção pro busto. Marca muito, agrega volume. A manga, bufantezinha assim também com volume, tudo contribui. Uma outra coisa que eu achei interessante, que eu queria chamar a atenção de vocês para essa foto também, é esse tipo de sandália que ela tá usando, com essas tiras no tornozelo. Isso, gente, ela tem perna grossa, né? A gente tá vendo pela foto. Então, para que ela conseguisse uma silhueta mais harmônica, mais alongada, eu tiraria na hora esse enroladinho que ela colocou aí no tornozelo com a sandália. Porque cria uma barreira ali, né? Cria um corte na altura da perna. Que afim, que encurta a silhueta dela. Então, no meu ponto de vista, ela usou mas não teve estratégia ao se vestir, né? São coisas aí que a gente pode melhorar para que fique uma silhueta mais equilibrada, mais harmônica e para que ela se sinta mais segura e mais confortável, né? Se é isso que ela quer também, né, gente? Porque a gente também não sabe. É tudo isso que eu falo para vocês, é conforme o desejo da pessoa. Quando uma aluna me procura para fazer o meu curso, né? Quando eu atendi uma cliente, por exemplo, de forma presencial ou mesmo online, eu preciso escutar primeiro o que que aquela pessoa deseja. O que que ela quer para que eu possa trabalhar com uma estratégia de imagem para ela, de forma que ela consiga o que ela realmente quer passar para o mundo,
né? O que que ela quer transmitir com a imagem dela. Se essa pessoa que eu mostrei aqui agora, ela tá bem vestindo esse vestido, essa sandália, se ela não tá nem aí, se a silhueta dela tá encurtada ou não, então é isso que eu preciso ver. Né? Agora, se uma cliente chega pra mim, Marina, eu sou baixinha, eu tô acima do peso, eu quero uma silhueta mais alongada, você me ajuda? Ajuda. Então, vamos tirar essa sandália, primeira coisa, vamos tirar esse vestido que tá armando demais, vamos tirar esse tecido jeans, que é um tecido que arma. Não flui no seu corpo, não vai te dar essa impressão de silhueta alongada. E assim a gente trabalha, né? Gente, ó, vou falar uma coisa para vocês. No fim das contas, quando você está se sentindo segura, você se sente mais bem vestida. Isso é fato, né? E outra, quando você consegue isso, fala a verdade, se tudo não flui melhor, gente, tudo à nossa volta flui melhor. A situação que eu estou frequentando, a ocasião onde eu tô, né, o que que eu estou vivendo, a maneira como eu estou me relacionando com as pessoas ao meu redor, tudo isso fica melhor quando a gente tá se sentindo bem dentro daquela roupa que a gente está usando, não é? Não é questão de futilidade, gente, é questão de segurança. E uma mulher segura de si, segura das suas escolhas, ela consequentemente vai levar uma vida mais fácil. É verdade ou não é? Eu acredito muito nisso. Por isso eu acredito muito na imagem que a gente queira transmitir e no sucesso dessa imagem que a gente está transmitindo, sabe? Conforme o nosso desejo, conforme o que a gente quer. Então, bora investir na nossa imagem, gente, sem medo de ser feliz. Como eu sempre falo, né? Se joga. Se joga no que faz bem para você, na modelagem que fica melhor para o seu tipo físico. Acredite e invista no autoconhecimento do seu próprio corpo, do seu estilo. Isso tudo só vai trazer benefício para você.